Primeira receita, então, que a gente vai fazer é o sanduíche de frango com maionese de beterraba. E ele fica um sanduíche. Eu sempre penso em sanduíche como um lanche prático, né? Principalmente para as crianças. Criança tem bastante dificuldade, por natureza, de comer legumes. Mas quando a gente faz uma montagem bonita, isso se torna mais atrativo. Então, é uma forma de a gente trazer mais saúde, mais vitaminas, mais minerais para as crianças através de um lanche, tá? Então, para começar, eu vou mostrar para vocês uma técnica que não precisa necessariamente ser usada só para esse sanduíche. É, quando a gente faz cozimento de frango, eu não sei se vocês já fizeram isso, na Thermomix, mas quando a gente faz cozimento de frango, é super simples e depois a gente pode fazer o processo de desfiar na própria máquina. E é muito rápido. Tanto que, se você bater muito, você pode transformar esse frango num creme. Ah, então tem que tomar cuidado, porque de um desfiado eu posso até passar do ponto, de tão rápido que é. Eu vou mostrar isso para vocês. Então, nada de ficar lá cozinhando na panela de pressão, chacoalhando, fazendo aquela musculação para conseguir triturar o frango, desfiar o frango. Se você tem a Thermomix, ela vai te ajudar nesse processo. E esse processo de desfiar, ele serve também para carne seca, por exemplo. Carne seca é uma carne bem resistente, mesmo quando a gente cozinha ela por bastante tempo, que é o normal. Uma carne seca você vai cozinhar em torno de 50 minutos, uma hora, ela é resistente. Mas depois, para desfiar, a gente tem bastante trabalho, né, de desfiar na mão ou então com o garfo. E na Thermomix você desfia na mesma forma que a gente vai desfiar o frango, tá? Então é muito simples. Então, para começar na nossa receitinha, a gente tempera o frango. Eu já deixei ele previamente temperado, né? Só para ter esses 20 minutinhos para o tempero pegar na carne do frango. O frango, normalmente, ele é uma carne mais neutra. E vocês podem usar o tempero da preferência de vocês. Ah, então aqui eu usei sal, pimenta do reino e páprica. Um pouquinho de vinagre, porque o vinagre para as carnes das aves, ele dá uma acidez e tira um pouco daquele gosto meio ranço que às vezes tem na carne. Não é um ranço de estragado, é simplesmente o sabor natural que essas carnes têm, tá? Então, o vinagre é bem pouquinho, tá? Então, é uma colher de chá, que é a colher pequenininha, é até menor que essa aqui, ó. A colher pequenininha, tá? Que a gente usa, uma colher de chá, uma colher pequena, só para dar um pontinho de acidez. Mas se vocês quiserem usar cominho, pimenta do reino branca, se vocês quiserem páprica defumada, enfim, alecrim, tomilho, ervas frescas em geral, isso não vai atrapalhar em nada o nosso cozimento, ao contrário. Cada uma das vezes que você fizer, você pode usar temperos diferentes que você vai ter resultados de sabores diferentes, tá? Então, o tempero em si, ele fica ao gosto de cada um de vocês. Então, eu já deixei previamente temperado os 400 gramas de peito de frango. Vou colocar, então, agora a gente passa para o número 2. Coloque 1.000 gramas de água no copo. Então, nós vamos acionar. Opa, estava até desligando as minhas máquinas. Deixa eu ligá-las de volta. Vou ligar ela agora. Pronto. A gente vai acionar a balança. Lembrando, como eu já falei em outras aulas, e talvez tenham pessoas novas chegando e que são sempre super bem-vindos nos nossos workshops, essa montagem que a gente faz da aula, né, já deixando previamente separado aqui alguns ingredientes, isso não é necessário fazer em casa, tá? A gente faz só para facilitar o andamento da aula. Em casa, você vai, por exemplo, nesse caso dessa receita, você vai ter uma tábua que você vai cortar o frango, você vai temperar, ok, colocou num recipiente para manter ele na geladeira, para não correr o risco de estragar o frango. Conforme vai tendo a sequência dos ingredientes, você vai lavar a tábua, né? Porque você estava trabalhando com o frango. Você vai cortar, por exemplo, uma cebola. Você cortou a cebola, vai para a máquina. Você cortou a cenoura, vai para a máquina. Então, você não precisa fazer o que a gente chama de mise en place prévio.
Se você quiser, você até pode fazer, mas particularmente falando, eu acho que quando a gente está em casa, a gente tem que buscar facilidade e não depois ter um monte de louça para lavar, tá? Então, isso aqui é realmente por uma questão de dinâmica da facilidade, para ter tudo mais certinho no momento da aula, tá? Em casa, eu particularmente em casa não faço isso. Eu vou separando aquilo que eu preciso e colocando diretamente na máquina. Então, selecionei lá no painel de funções a balança. Vou colocar 1.000 gramas de água. Ups, até passou um pouquinho. Mas não tem problema, tá? Porque aqui a gente vai fazer um cozimento em imersão. Vamos colocar o cesto, tá? Então, insira o cesto da Thermomix. A gente abre o cestinho, coloca ele aqui dentro. Dentro dele, coloque o frango temperado. Então, a gente vai colocar o franguinho que a gente já temperou aqui dentro. A gente espalha, né, nesse cestinho. Fecha o cestinho, fecha a tampa. E nós vamos cozinhar 20 minutos. Então, a gente volta lá para a tela de programação. 20 minutos. Na temperatura varoma, porque eu quero uma temperatura alta, eu quero que produza vapor. Mesmo que eu não for utilizar o acessório varoma aqui dentro, o cesto, quando vocês fizerem isso em casa, vocês vão reparar, o cesto, a água, ela não está encostando no frango, o cesto não está em imersão absoluta, ele vai ser cozido, esse frango vai ser cozido através do vapor produzido dentro do copo. Então, eu quero bastante vapor, eu vou trabalhar com a temperatura de varoma. E velocidade 2. Então, esse é o processo para vocês cozinharem frango para variadas preparações. Tá? Posso consumir depois que ele estiver pronto, depois que passar os 20 minutos, eu posso servir ele numa salada como acompanhamento de um prato, posso fazer um molho para acompanhar. Então, ele não precisa só ser utilizado da forma como a gente vai, na sequência, fazer, mas para variadas preparações. Tá? Enquanto isso, então, enquanto está aqui cozinhando o frango, a gente vai para uma próxima receita, que é o farfalha ao molho de carne, que é a nossa carne cozida no modo slow cooking. Então, se vocês já puderem pegar a receita do farfalha ao molho de carne. O farfalha é essa massinha, que é uma gravatinha. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, farfalha é gravatinha, tá? A gente está usando aqui um da marca Barilla, mas não é nada tipo, tem que ser essa. Não, pode ser qualquer tipo. Inclusive, pode ser outros tipos de massa, tá? Eu estou sempre pensando em coisas que atraiam mais as crianças, já que a gente está trabalhando aí com um workshop de férias, onde eles podem estar mais tempo em casa, apesar que na pandemia eles têm ficado bastante em casa, né? Algumas escolas nem voltaram ainda às aulas presenciais, mas é uma forma de atrair mais a atenção deles, e crianças são lúdicas, então a alimentação a gente também tem que trabalhar de forma mais lúdica, tá? Mas poderia ser qualquer outro tipo. Quando a gente for cozinhar a massa, eu vou explicar para vocês como a gente faz esse cozimento. Agora, a gente vai fazer a parte da carne. Então, lá na nossa receitinha, a primeira etapa fala, coloque no copo a cebola, o alho, o pimentão e o salsão. E a gente vai triturar. Então, como eu estava falando para vocês, em casa eu vou ter a tábua, vou descascar a cebola, cortar a cebola no meio e coloco para dentro do copo. Descasquei os dentes de alho, coloco para dentro do copo. Aí nós temos 100 gramas de pimentão. Pimentão, ele até pode ser uma quantidade maior se vocês gostarem, tá? Com 100 gramas fica um sabor bem suave. Não fica com resultado forte do sabor do pimentão, tá? Ele fica bem suave. Então, acionei a balança, o pimentão está cortado em pedaços apenas, que a gente tira a semente, né? Ó, 97, foi quase. 100 gramas de salsão, então a gente para a balança. Também cortado em pedaços apenas. Pronto.
E agora, então, a gente vai triturar 5 segundos na velocidade 5. Essa é uma programação que a gente usa para triturar os mais variados legumes quando a gente quer fazer o picado e quer entrar num refogado depois, tá? Então, vamos voltar lá na nossa tela de programação. A gente programa 5 segundos na velocidade 5. E rapidinho a gente tem tudo isso picado. Se você fosse sem picar na mão todos esses legumes, quanto tempo iria levar, né? Muito mais do que os 5 segundos, ó. Vou mostrar para vocês. Ó, 5 segundos, está tudo picadinho, tá? E já tá com um cheiro incrível. Então, o que que a gente faz? Baixa o que ficou na lateral do copo. Lembra sempre de fazer esse procedimento, se porventura isso não tiver escrito na receita. É um procedimento básico que a gente faz de baixar o que está na parede do copo, porque o que aquece na máquina é a base do copo. Então, eu tenho que ter contato com a base do copo para fazer o refogado acontecer. Então, vou adicionar o azeite, vou voltar lá na balança. A gente vai adicionar 30 gramas de azeite. E a gente vai refogar. Então a gente coloca a tampa, volta para a tela de programação e vamos colocar 7 minutos. Temperatura de 120 graus, que é uma temperatura para fazer o refogado, que ela vai ter mais evaporação de líquidos, e velocidade 1. Da mesma forma, quando a gente faz um refogado na panela, né? Você está lá na frigideira fazendo um refogado, a gente não tampa a panela. Então, muitas vezes nas receitas não está escrito para você retirar o copinho durante o refogado, tá? Mas isso fica como uma dica, um plus para vocês. Se vocês estão fazendo um refogado, então eu tenho pouca quantidade de ingredientes dentro do copo, tira a tampinha, porque o que que vai começar a acontecer? Conforme vai aquecendo, eu vou ter a produção de calor e eu vou ter a produção de vapor. O vapor, ele vai bater na tampa, principalmente se o copinho estiver fechado, e ele vai condensar e vai cair como água. Vai dar errado o resultado final? Não, errado não vai dar, mas você muda o sabor. Quando você tira o copinho, mais vapor vai sair e você vai ter um refogado com um sabor mais tostado. Tá? Então, essa é a diferença, tá? Se esquecer de tirar a tampinha, não tem problema. Não vai dar errado a receita. Mas fica como uma dica que vocês podem fazer isso para ter um pouco mais de sabor nessa nossa preparação. Nessa etapa da receita, enquanto está refogando, vocês podem já ir separando os próximos ingredientes. Então, a gente vai usar tomate pelado, que já vem prontinho, sem pele, e com o molho. A gente vai usar a quantidade inteira, que vem numa latinha de 400 gramas, tá? Então é uma lata. A gente vai usar a carne. Qual foi a carne que eu escolhi para fazer essa técnica? Eu escolhi o músculo, que é uma carne relativamente barata comparada com outras carnes. E é uma carne extremamente saborosa. As pessoas dizem que é uma carne de segunda, né? Porque ela tem uma certa enervação, né? Ela tem tecido conjuntivo, né? Então, quando a gente pega aqui, ó, a gente vê bastante tecido conjuntivo nela. Mas são exatamente esses detalhes que fazem com que ela tenha um resultado final bem saboroso. Esse tecido conjuntivo, com o tempo de cozimento que a gente tem, ele desmancha. Então, não fica nada, aquela coisa dura na boca. E, ao mesmo tempo, ajuda a dar corpo, a dar consistência para o nosso molho. Ah, então, é uma carne que eu acho que ela se preza muito bem para cozimentos longos. E o preço dela, né, que a gente encontra nos mercados e açougues, é muito mais acessível do que algumas outras carnes. Já fiz também esse método de cozimento longo com coxão mole, tá? Também dá certo. É uma carne mais
limpa, digamos assim, não tem tecido conjuntivo. Eu percebi que o molho ele fica um pouco mais líquido como resultado final. Eu gosto mais do resultado com o músculo, tá? E eu acho que é uma carne mais saborosa. Ela tem muito mais sabor para como resultado final, tá? Tamanho que a gente vai cortar esse músculo, mais ou menos 2x2, tá? Não precisa pegar uma régua, não é nada disso. Ah, tem um pedacinho que ficou melhor. Tudo bem. O que vai acontecer? Com esse tempo de cozimento que a gente tem, alguns pedacinhos que podem ficar menores, eles vão desmanchar e vocês vão encontrar até um pouco de desfiadinho no meio do molho. Eu vou mostrar isso para vocês. Os pedacinhos que estão um pouco maiores, eles vão se manter íntegros, tá? Então, mais ou menos 2x2 é o tamanho que a gente faz o corte. Para temperar, a gente vai usar páprica, cominho. A gente vai colocar um pouquinho de farinha que vai ajudar também no espessamento desse molho. E a gente vai usar a cenoura em rodelinhas, algumas, as que acabam sendo menores, porque a gente vai usar a cenoura inteira. Então, as que ficam mais na pontinha, que vai render uma rodela menor, elas vão desmanchar e vão ajudar no sabor do molho. E outras vão ficar inteiras, tá? Então, vai dar essa diferencinha. A gente também vai usar folhinha de louro. E do mesmo jeito que eu falei para vocês em relação aos temperos do frango, quando a gente vai pensar no tempero de uma carne, é muito similar. De repente, tem alguém, que está assistindo agora que não gosta de cominho. Não tem problema. Os temperos, eles são aromatizantes. Então, eles não mexem na estrutura da receita. Ah, então, vocês podem trocar esses temperos. No lugar de cominho, eu posso não colocar nada e só deixar a páprica. Ah, eu não gosto de nenhum dos dois. Eu quero fazer mais neutra. Não precisa colocar. Eu prefiro usar ervas frescas. Pode colocar as ervas frescas, não tem problema nenhum, tá? Então, sempre que vocês olharem uma receita, muitas vezes até no Cookidoo, se vocês olharem uma receita e tem algum tempero que vocês não gostam, pode substituir. Que temperos sempre são para dar sabor e não mexem na estrutura da receita que a gente está fazendo, tá? Então, isso vocês podem ficar à vontade. A gente vai usar também molho inglês e, particularmente, aí eu vou dizer para vocês que eu acho que toda essa mistura dá um sabor super agradável. Então, se vocês não tiverem restrição com nenhum desses temperos, usem eles, porque a junção de sabores, que é exatamente a técnica de slow cooking traz, ela faz o quê? A gente vai colocar todos os ingredientes dentro do copo e vai cozinhar por 6 horas. Por isso que é uma preparação que eu tenho que me organizar. Eu não consigo comer daqui a 2 horas, porque vai estar duro, tá? O músculo vai estar duro em 2 horas, ele não vai estar macio. Então, ele vai precisar de 6 horas numa cocção controlada. A técnica de slow cooking, ela chega no máximo a 98 graus de cozimento. Então, eu não tenho fervura. Eu não vou ter essa produção de vapor que a gente está tendo aqui. Ela é uma técnica de cozimento bem lento, temperatura controlada e sem fervura. Por isso que eu preciso de mais tempo. Se eu colocar um músculo na panela de pressão, em questão de 30, 40 minutos, ele vai estar cozido. Mas na pressão, eu chego a 120, 130 graus dentro da panela e eu forço esse cozimento. Então, são técnicas diferentes. Eu estou com pressa, eu posso usar uma panela de pressão. Mas se eu quero a intensidade de sabor e que essa cocção me traga esse resultado final, é para isso que a gente aplica a técnica do slow cooking, tá? Então, fizemos um refogado. Vocês perceberam, né? Todo o vapor que estava saindo aqui, se eu tivesse deixado o copinho, muito mais água ia ter dentro do meu refogado. Dessa forma, eu tenho, claro, uma produção de líquido, isso é normal desses ingredientes. Ó, mas eu tenho um refogado, tá? Dá até vontade de comer de colher ele já, assim, né? Gente, o cheiro. Em algum momento a tecnologia vai fazer o cheirinho passar, assim, pelo celular, né? A gente vai chegar nesse momento. Que quem diria que a gente teria esse momento de aulas, assim, online, né? Se a gente for pensar, há 20 anos atrás não se imaginava, né?
que a gente estaria vivendo isso. Então, já já vai aparecer algum gênio que vai fazer o cheirinho passar pelo celular, não tenho dúvida disso. Então, vamos baixar aqui o que está na lateralzinha do copo. Então, nós estamos lá no passo número 2, a gente vai adicionar o tomate picado com o molho, é o conteúdo total da latinha, tá? A gente vai colocar a carne. Então, são 650 gramas. Ah, eu podia até ter colocado a balança, né? É como a gente deixou previamente já separadinho, eu já sabia que estava na medida. É, a farinha de trigo, então, são 20 gramas. Ó, vou selecionar aqui a balança. Né? De farinha de trigo. Vai ajudar na consistência do molho. Agora, a gente vai colocar... a cenoura, então são 150 gramas de cenoura. Deu um tiquinho a mais, mas não há problema, tá? É só o temperinho. O sal, então agora a gente vai colocar uma colher de sopa de sal. É, de sopa não, gente, de chá, pelo amor de Deus. Não matar ninguém de hipertensão, não, tá? Então, uma colher de chá. Depois, no final, eu aconselho vocês a colocarem essa quantidade de sal. No final, o que que vai acontecer? Todo esse conteúdo ele vai concentrar, vai ter uma pequena evaporação de líquido. Então, pode ser que já esteja na medida do sal de vocês. Tá? Então, não coloca mais do que isso. No final, se você achar que está sem sal, aí a gente faz o que a gente chama de ajuste. Então, eu vou colocar mais o tanto necessário para chegar naquele sabor final que eu estou buscando, tá? Então, entrou o sal, pimenta do reino. Vocês podem dar umas 3 giradinhas assim, ou pegar a moidinha já em pó, né? Tanto faz. Eu prefiro quando a gente moe na hora, porque ela tem muito mais frescor de sabor. Vou colocar páprica doce, que é uma colher de chá. Pode usar a picante também, se vocês preferirem. O cominho, também uma colher de chá. Eu estou usando aqui como medida a colher maior, mas eu estou colocando menos na colher, tá? O molho inglês, que aí é uma colher de sopa, então é a colher grande. Esses ingredientes, por que que eu não estou medindo na balança? Porque eles são muito leves. E aí, o que que acontece? Quando o ingrediente é muito leve, muitas vezes, a balança ela não vai atingir a densidade necessária para conseguir fazer o peso. E até ela atingir os 5 gramas, pode ser que agora você já chegou em 7, 8, porque passou. E aí, ela vai marcar na balança 8 gramas. E aí, você não vai ter como tirar o tempero. Então, alguns temperos, é bem comum alguns ingredientes nas receitas, vocês enxergarem a medida em colher, né? Então, a colher de chá, principalmente. Muito bem, folhinhas de louro. E nós vamos colocar, prestem bem atenção, porque na lista de ingredientes nós temos 1.700 gramas de água. Só que essa é a água total que a gente vai usar para a receita, porque a gente tem cozimento do macarrão, tá? Na carne, a quantidade de água está ali no número 2. Então, depois das folhas de louro, 200 gramas de água. Tá? É muito importante prestar atenção nas receitas, essas quantidades que vêm descritas dentro do modo de preparo. Porque quando a gente pega a lista de ingredientes, a lista nos mostra o total daqueles determinados ingredientes para a receita. E esses ingredientes, eles podem ser usados em fases diferentes. Eu falo isso porque no Cookidoo é bem, bem específico isso, tá? Então, quando vocês vão ler a receita, tem lá 1.700 gramas de água. Poxa vida, mas agora eu estou colocando 200. Mas é por isso, porque podem ser etapas diferentes da entrada daquele ingrediente, tá? Ó, o franguinho tá cozinhando. Se encher por conta do volume a tampa, ó, e começar a borbulhar, só desprende o copinho, pode deixar aqui do ladinho, que ele vai terminar o cozimento.
Então, a gente vai acionar a balança. Vamos parar. E eu vou colocar 200 gramas de água. Pronto. O que que a gente vai fazer agora? Vai pegar a espátula e a gente vai mexer esses ingredientes aqui dentro. Por que que a gente faz isso? Para tirar o refogado lá do fundo, envolver esses temperos na carne. Então, assim, é só dar uma mexidinha, tá? Não precisa ficar mexendo muito, mas é só para misturar esses ingredientes. E tá feito. Agora a gente vai fechar. A gente vai selecionar, então, o método de cozimento lento, que é o slow cooking. Ó, a gente vem aqui na barra de funções. Na última linha de funções tem o slow cooking. Nós vamos selecionar, então, 6 horas, que é o tempo de cozimento dessa carne, desse molho. A gente vai selecionar a temperatura de 98 graus, que é a última temperatura do slow cooking, tá? Que é a temperatura máxima que esse método permite. Que, como eu falei para vocês, é um cozimento lento, controlado, sem fervura. Tá? Então, por isso que chega a 98 graus. E a gente vai colocar para funcionar. Nesse método, e aqui a gente deixa o copinho. Nesse método, ela começa a funcionar e ela funciona mexendo de forma bem lenta a lâmina. Nesse método, a gente não seleciona se é a lâmina inversa ou não. Ela faz o controle disso, porque ela está trabalhando com uma velocidade bem baixa. E depois de um tempo, ela para. Ela fica parada. Quando começa a reduzir temperatura, ela volta a mexer de novo, para manter os 98 graus durante todo o processo das 6 horas. Ah, então vocês vão perceber que a máquina para por alguns momentos, mas é ela que está se programando, tá? Então, por exemplo, coloquei isso para cozinhar agora, você pode até ir passear, porque está tudo sob controle. Ah, então ela vai ficar trabalhando sozinha durante todo esse período, tá? Aqui desse lado, a gente já tem o nosso franguinho prontinho. Então, deixa eu arrumar aqui para a gente dar sequência no franguinho. Espera aí que eu já vou te dar o copo, sim. Quero isso. Obrigada. Olha, então o que que a gente vai fazer? Todas as vezes que vocês cozinham algum alimento no cestinho da máquina, a gente tem que tirar o cesto utilizando a espátula. Eu vou pertinho para vocês enxergarem. Ó, então a espátula, ela tem um dentinho aqui, ó, dá para ver melhor, ó. Ela tem um dentinho. Esse dentinho encaixa exatamente no furinho do cesto, tá? Então a gente vai posicionar a espátula aqui, vai prender na espátula, ó, e vai puxar. Tá? Então é dessa forma, ó, vou mais pertinho para vocês enxergarem. É dessa forma que a gente tira o cestinho, não importa o que eu estou cozinhando dentro do cesto. Mas sempre que vocês verem nas receitas assim, retire o cesto com a ajuda da espátula. É isso que quer dizer. Ah, então você não tem contato com o plástico, né, desse cesto que está quente, né? Ele estava em fervura. E se eu colocar a mão, eu vou me queimar. Dessa forma, a gente não se queima, tá? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai desprezar essa água do cozimento que sobrou aqui. Tira a água, volta com o copo. A gente vai abrir o cesto e colocar o frango aqui dentro. Porque o que que eu quero? Desfiar.
Ó, só espalha ele aqui, né, para ele ficar corretamente distribuído na base do copo. Então, para ninguém se perder, todo mundo está acompanhando. A gente fez a receita do farfalle, o molho de carne, efetivamente. Vamos deixar ela de ladinho, porque agora ela tem tempo de cozimento aqui. Não se preocupem, vocês não vão precisar ficar 6 horas junto comigo. A gente já tem um prontinho, tipo Ana Maria Braga, entendeu? Daqui um pouco já vai, pá, já vai aparecer ele pronto. Mas a gente fez essa mesma receita, o mesmo tempo, os mesmos temperos, tudo exatamente igual. A gente só deixou pronto para ter certinho no tempo da aula, tá? Só por isso. Então, para todo mundo se localizar, a gente está agora de novo na receita do sanduíche de frango. A gente fez o passo número 1 e o número 2. Agora, a gente está finalizando o passo número 2. Tire o cesto com a ajuda da espátula, despreze a água, coloque dentro do copo os pedaços do frango cozido. Desfie apenas 5 segundos. Então, vamos lá. Vamos programar 5 segundinhos. Muito importante, quando a gente for desfiar, selecionar a lâmina inversa. A lâmina inversa vai fazer atrito sem quebrar demais aquilo que a gente está desfiando. Se porventura vocês querem que os pedacinhos, que os fiozinhos do frango fiquem bem pequenininhos, ou mesmo da carne seca, porque dependendo da preparação que vocês forem fazer, ele precisa estar um desfiado bem pequeno. Aí vocês podem usar a lâmina na rotação normal, tá? Mas se vocês querem que os fios sejam maiores, então tem que selecionar a lâmina inversa. Então, clica aqui, vai aparecer função inversa ativada. Essa função, ela fica embaixo do número, aonde a gente tem o botão da velocidade, e nós vamos girar a velocidade até velocidade 4. Quanto tempo você ficaria chacoalhando a panela de pressão para conseguir um desfiado, né? E aqui vocês precisaram apenas de 5 segundos, ó. Tá? Totalmente desfiado. Então, mesmo processo vocês podem fazer com a carne seca, como eu falei, com qualquer outra, enfim, preparação que vocês queiram ter o desfiado, tá? Vou colocar aqui. Juninha, tem pergunta? Fala. Isso, Cristina, né? A Cristina está perguntando que ela acabou chegando mais tarde na aula e ela não viu o processo de início do cozimento do frango. Isso, Cristina. Então é assim, ó, você coloca ele para cozinhar no cesto, a gente coloca água. Já falo aqui, tá? A gente coloca a água, que são 1.000 gramas de água, vai colocar o cesto e o frango vai cozinhar dentro do cesto. Dependendo do processo de evaporação, eu começo a ter borbulhas em cima da tampa. Então, basta tirar o copinho, que essa borbulha não vai ficar salpicando ao redor da bancada, tá? Fica a aguinha aqui em cima, mas não transborda, tá? Então, não precisa se preocupar que não vai transbordar. Então, se for começar a dar umas borbulhinhas, aí tira o copinho, tá? E aí, o frango cozido, depois só coloca dentro do copo para desfiar. Deixa eu só entregar. Ó, o franguinho tá pronto aqui do lado. Para a próxima etapa dessa receita, que a gente vai fazer a maionese, eu preciso ali, ó, no passo número 4, tá dizendo assim, ó, no copo limpo e seco. Então, para fazer a maionese, eu preciso sim lavar o copo e secar ele bem, porque senão a gente não chega no ponto de emulsão, tá? Então, só um segundinho. Obrigada, sim. Enquanto isso, nós vamos falar sobre o que aconteceu aqui. Isso é muito comum e vocês não devem entrar em pânico, porque isso acontece em várias receitas, tá? Pode ou não acontecer, tá? Em algumas receitas pode aparecer, pode a máquina parar, como ela parou aqui, e pode aparecer na tela a seguinte mensagem: motor sobrecarregado. Verifique se os conteúdos do copo bloqueiam a lâmina. E eu já tive clientes que entram em pânico
Porque realmente a mensagem dá um pânico. Motor sobrecarregado. Parece que a gente está fazendo uma coisa horrorosa com a nossa máquina. Mas eu falo para vocês, não entrem em pânico. E o que acontece? Isso pode não acontecer. Ah, então, assim, não dá para saber se vai acontecer no processo que vocês estão fazendo ou não. Porque tem os pedacinhos de carne, os pedacinios dos legumes que a gente colocou cenoura em rodelinhas, eles podem ter chegado lá embaixo na lâmina e tá dando uma certa, sabe, aquela coisa que você tem que dar uma empurradinha a mais, e a lâmina tá sofrendo, é um sofrendo leve, mas está sofrendo uma resistência. Para ela não ficar forçando o motor, é que ela dá essa mensagem. Porque se ela não falasse nada e continua com resistência, eu realmente estou causando uma sobrecarga. Mas é uma medida preventiva que a máquina faz. Então, se ela percebe, ela deu uma volta, duas voltas, e ela percebe que está mais pesadinho esse movimento, ela para e nos avisa. E como a gente vai resolver? Simplesmente clica no OK, a máquina vai abrir. E a gente vai passar a espátula lá no fundo. Se tiver alguma coisa presa, vai soltar. Mas eu digo para vocês, pode não acontecer nada porque pode não dar sobrecarga nenhuma, tá? E isso vai acontecer quando acontece? Acontece nos primeiros minutos da receita, tá? Se você deixou isso cozinhando 10 minutos, 15 minutos que já passou, com certeza não vai mais acontecer, porque eu tenho com o cozimento, eu tenho produção de líquido, então os ingredientes vão ficando cada vez mais soltos dentro desse líquido. Então, quando acontece, acontece dentro aí de 5, 6 minutos, depois não acontece mais, tá? Então, se não acontecer para vocês, relaxa, que não vai mais aparecer essa mensagem na máquina. E eu já tive situações onde ela manteve a programação. Aqui, por exemplo, ela zerou a minha programação de tempo. Mas eu já tive situações onde ela manteve a programação. Agora, o que faz ela manter ou soltar a programação, eu não sei. Mas já aconteceu de eu voltar na tela e ela está totalmente na programação correta. Tipo, aqui a gente colocou 6 horas, 5 horas e 50 minutos, que era o que faltava. Por exemplo, tá? Então, aqui eu vou programar de novo 6 horas, porque passou um tempinho super curto, então não vai mudar nada aqui no nosso processo de cozimento. 98 graus e giro o botão de novo, tá? Então, isso vale para outras receitas também, tá? Eu já vi receitas do Cookidoo acontecer isso, e às vezes não. Então, se acontecer, não entre em pânico, pega a espátula, gira o conteúdo e segue com a receita. Tá? Enquanto isso, a gente vai seguir na nossa receita do frango, do sanduíche de frango. Sujei aqui, agora que eu tô vendo que eu derrubei. Cozinha tem que estar limpa, organizada, tudo arrumadinho, nada de bagunça. Eu falo nada de bagunça e derrubo os negócios, né? Aí. Maionese na Thermomix. Eu espero que vocês já tenham tido essa experiência de fazer maionese na Thermomix. Eu sei que não é todo mundo que gosta, inclusive, se porventura você não gostar de maionese, você pode fazer esse mesmo sanduíche utilizando, por exemplo, requeijão, creme de ricota, que aí você vai colocar o requeijão, o creme de ricota dentro do copo e vai bater fazendo um patê. Ah, então pode ser feito com substitutos. Mas eu quis trazer a técnica da maionese para vocês, porque é uma técnica muito fácil de ser feita na Thermomix. Tem muitas pessoas que têm dificuldade de fazer maionese, porque ela talha, né? Ela separa os ingredientes. E na Thermomix isso é muito difícil de acontecer. Ainda assim, quando acontece, a gente recupera essa maionese, a gente não joga fora. Se porventura acontecer de talhar em algum momento a maionese que vocês estiverem fazendo, que existem várias receitas no Cookidoo de maionese, vocês podem simplesmente tirar o conteúdo do copo, coloca aquele conteúdo talhado, né? Coloca num recipiente, coloca um ovo inteiro dentro do copo e vira aquele conteúdo todo em cima da tampa, que é o processo que a gente vai fazer com o óleo aqui.
Ah, então, quando você faz isso, você aumenta a quantidade de ingredientes que dão a emulsão, que no caso estão presentes na gema do ovo, e a maionese monta, tá? Então, não despreza se a maionese talhar. Por que a maionese talha? Ela talha por uma diferença de temperatura. Então, preferencialmente, se você for fazer a maionese, pega todos os ingredientes, separa e deixa eles já, pelo menos em temperatura ambiente, por uns 20 minutos. Porque isso aclimata a temperatura, principalmente dos ovos, porque o ovo a gente mantém na geladeira, o óleo normalmente a gente mantém fora da geladeira. E aí, quando os dois vão se unir no processo de fazer a maionese, tem um choque térmico e por conta de temperatura ela talha, tá? Então é só fazer isso, manter os ingredientes em temperatura ambiente antes de começar a receita em si. Para essa receita, o que que a gente vai começar fazendo? Então agora a gente está lá no passo número 3 da receita. Deixa eu pegar um recipiente. Vou pegar esse aqui da beterraba. Vou pousar a beterraba aqui em cima só um minutinho. Ó, a gente vai colocar um recipiente sobre a tampa, tá? Então, coloque um recipiente sobre a tampa e pese o óleo. Então, vou acionar a balança. E vou separar aqui 250 gramas de óleo de girassol. O óleo de girassol, ele é mais suave para fazer maionese, tá? O óleo de soja, ele dá um sabor bem forte. Claro que fica a critério de cada um, o óleo que tem em casa, mas é uma diferença de sabor significativa, tá? O óleo de girassol é bem mais suave. Então, pesei o óleo, reservei, deixei ele aqui do ladinho. Agora nós vamos para o passo número 4. Então, eu já tenho aqui o copo limpo e seco. Como eu falei para vocês, essa é uma etapa importante para lavar o copo. A gente sempre preza nas receitas da Thermomix que tenha uma evolução, aonde eu tenha menos trabalho de ficar trocando, lavando e tal. Mas em algumas etapas isso é fundamental, né? Nesse caso, é importante porque a gente vai fazer o processo da maionese. Então, no copo limpo e seco, a gente vai colocar um ovo. A gente vai colocar o vinagre, que são 2 colheres de chá. Eu estou usando aqui a maior, ela já dá a equivalência de 2 colheres de chá, que é uma colher de sobremesa, tá? Fala, Júlia. Ah, é. Olha, como é o mesmo nome? A Ana Cristina está perguntando, na TN5 como fazer o cozimento lento. Então, Ana, na TN5 não tem essa função, né? Você vai conseguir trabalhar com 95 graus. Você não vai chegar no 98, você pode fazer. Só que tem uma outra questão. A TN5 faz programação de no máximo 1 hora e meia de cozimento, tá? São 99 minutos. Então, vamos arredondar para 1 hora e meia. Então, você vai fazer a programação para ficar mais fácil. Você vai ter que fazer uma programação de 90 minutos, 95 graus. Coloca a velocidade colher, tá? Que é a velocidade mais baixa da máquina. Quando terminar essa programação, você vai ter que repetir a programação até completar o período de 6 horas. E aí, possivelmente, vai precisar de um tempinho a mais. Sabe por quê? Porque 95 graus não chega, parece pouco, né? Trabalhar uma diferença de 3 graus. Mas esses 3 graus, mantendo ele constantemente em 6 horas de cozimento, ele faz um amaciamento maior dessa carne. Então, provavelmente, quando você programar 1 hora e meia, 1 hora e meia, 1 e meia, 1 e meia, você vai ter que programar 4 vezes a máquina. Provavelmente você vai ter que colocar talvez mais 1 hora, pelo menos, para chegar na consistência bem macia. Você vai abrir, né? Depois que você programar essas 4 vezes, abre, pega com um garfo para ver se a carne já está bem macia. Se tiver, ótimo. Se não, você programa pelo menos mais 1 hora, porque talvez vá precisar, tá? Então, na TM5 vai ter que fazer dessa forma. E o tempo máximo de programação é de 90 minutos, então tem que ficar programando de novo, tá?
Dá um pouco mais de trabalho, mas dá para fazer também, tá? Então, coloquei o ovo, o vinagre. Agora, eu vou colocar uma beterraba cozida, tá? Então, assim, é só cozinhar a beterraba. São 70 gramas de beterraba, que é o que vai dar a cor na nossa beterraba. 65, chegou quase. Já vai estar bem colorido. Ó, eu pigmentei até o frango aqui, que eu pousei ela em cima. O sal. Depois, se precisar, a gente faz ajuste de sal. Eu sempre prefiro colocar menos sal na hora que eu estou cozinhando, preparando e ajustar no final, do que correr o risco de eu não ter mais como arrumar. Ah, e detalhe: se vocês quiserem, vocês podem seguir essa receita pelo Cookidoo, só que no Cookidoo não tem maionese de beterraba especificamente. Então, vocês podem pegar a receita maionese e acrescentar a beterraba que vai dar a cor, tá? Então vocês podem fazer isso, podem seguir pelo Cookidoo. Nessa etapa da receita, o que que a gente faz? A gente bate numa velocidade mais alta só para fazer um creminho dessa beterraba, então são 30 segundos na velocidade 6. Pronto. A gente vai abrir, vai baixar o que ficou na lateral do copo, porque é normal, né, o conteúdo espirrar para a lateral do copo, inclusive para a tampa. Então, ó, a gente pega com a espátula e coloca tudo dentro do copo. Nesse processo, a gente estava só triturando a beterraba e misturando os ingredientes para que fique tudo pequenininho e colorido na maionese. Pode falar, Julia. Pode, a Fernanda, né? Fernanda perguntou se pode cozinhar a beterraba no varoma enquanto cozinha o frango. Pode, Fernanda. A única situação é que é assim, ó. Você tem que cortar a beterraba em rodelas fininhas, porque o tempo de 20 minutos, se você deixar um pedaço grande da beterraba, é capaz de não chegar no ponto. Beterraba, ela é um legume mais firme. Então, corta em rodelas fininhas e coloca papel manteiga. Por quê? Porque se você não colocar o papel manteiga, deixa eu pegar o varoma aqui, pelos furinhos que vão passar o vapor, a beterraba começa a cozinhar, ela começa a soltar líquido. E aí você vai ter o líquido caindo para dentro do frango, o frango vai ficar todo rosa também. E a gente quer cores diferentes, tá? Se você não tiver problema com a cor, tudo bem. Mas como eu quero apresentar para vocês colorações diferentes, então é melhor colocar o papel manteiga, o líquido vai ficar dentro do papel e não vai correr o risco de passar para o cozimento do frango, tá? Então, pode. Só faz as rodelas bem fininhas, tá? Muito bem, baixei o conteúdo. O que que a gente vai fazer agora? Vai fazer uma programação de 2 minutos. Na velocidade 4, enquanto tá batendo, a gente vai colocar, despejar o óleo em cima da tampa, tá? Esse é um processo que a gente faz simultâneo. E isso vocês veem em muitas receitas do Cookidoo, que fala assim: faça a programação e passe para a próxima tela para fazer simultaneamente. Então, eu tenho que colocar todo o óleo aqui em cima. O que que vai acontecer? O copinho, ele tem os espacinhos que vão fazer com que esse óleo caia em fio, formando a maionese, tá? Então, cai na medida certa do que precisa para formar a emulsão. Ficar aqui, ó, vem com a espátula, dá uma empurradinha. Agora é só esperar terminar de bater.
Tá terminando de bater. Pronto. Então, se porventura vocês abrirem, é muito difícil isso acontecer, mas se vocês abrirem a tampa e encontrarem a maionese talhada, não se desesperem, tira todo o conteúdo, coloca no recipiente, igual que a gente fez com o óleo, coloca um ovo dentro do copo e vai despejar todo o conteúdo talhado em cima da tampa e a maionese vai emulsificar. Tá? A gente já teve essas situações aqui e dá super certo. Tá? Vamos ver se o sabor tá bom, se precisa de um salzinho. Baixa todo o conteúdo do copo. Dá uma mexidinha, deixa eu ver se o sal tá bom. Tá faltando um cheirinho de sal. Então, vamos colocar um salzinho. Opa! Agora a gente mistura com a espátula mesmo, tá? Ó, dá uma misturadinha quando você precisa fazer algum ajuste. Vou colocar aqui para vocês verem direitinho. E, ó. Essa maionese, ela tem uma durabilidade na geladeira de no máximo 2 dias, tá? Tem ovo fresco. Se vocês quiserem, dá para fazer o processo com a maionese pasteurizada também. Tem receita no Cookidoo, vocês podem seguir o passo a passo. E aí pode só fazer a colocação da beterraba, cenoura, que aí vocês podem dar a cor que vocês quiserem, tá? Na maionese. Naturalmente que fica com sabor também. Pronto. Deixa eu ir aí pertinho para mostrar para vocês a consistência. Ah, bem cremosa, bem aveludada. E sem ficar jorrando óleo para tudo quanto é lado na cozinha, né? Aquela técnica de segurar o óleo caindo em fio enquanto está com o mixer ou com a tampa do liquidificador e faz toda aquela sujeira. Não precisa de nada disso, tá? Deixa eu só colocar para cá, para a gente já poder lavar esse. Só me deem um segundinho. Mete para cima, lavar para mim o copinho, Júlia, obrigada. Muito bem. Então, agora a gente vai montar o nosso sanduba. Vou colocar a máquina mais para cá, para ter espaço. Então, você vai usar o pão da sua preferência. Na realidade, isso é o gosto de cada um, tá? Então, montagem do sanduíche pode ser do gosto de cada um, porque vai de acordo com aquilo que cada um efetivamente gosta, tá? O pão, da mesma forma, eu fiz uma sugestão que seja na baguete, mas poderia ser no pão de forma, poderia ser o integral, poderia ser o pão sem glúten, o pão de hambúrguer, a bisnaguinha, enfim, isso não vai mudar, tá? Inclusive, a gente pode também misturar a maionese no frango e já ter um patê de frango, já tudo rosinha misturado, tá? Não há problema. Eu vou fazer uma montagem separado, só para a gente ter essas diferenciações das cores. Mas pode ser tudo junto, tá? É só uma questão de estética, porque os sabores já estão todos organizados aqui nos nossos preparos. Fala. Ah, como é que é o nome dela? Fabi, você perguntou se quando talha, né, a gente então tira tudo do copo, coloca o ovo no copo e depois vai virando essa mistura talhada aqui dentro. Qual o tempo e velocidade? Mesmo tempo e mesma velocidade. 2 minutos, velocidade 4, tá? Tudo igual. Isso não muda.
Eu vou aproveitar o tempo que eu estou aqui fazendo, que eu vou montar o sanduíche, vou aproveitar esse tempo para fazer o cozimento da massa, tá? Porque a gente vai ter a água aquecendo. Gente do céu, deu problema. Não sei se vocês me ouvem ainda. Tá me ouvindo? Sim. Gente do céu, esse celular, peraí. Peraí. Eu tô tentando ver se eu tô. Não, eu tô na rede. Tá. Voltamos? E, muito bem. Eu vou colocar, só para aproveitar o tempo, eu vou colocar para cozinhar a massa, porque para cozinhar a massa, a gente vai precisar de 10 minutinhos do aquecimento, mais ou menos 10 minutinhos de cozimento, de aquecimento da água, tá? Então, só para facilitar aqui nosso processo. Eliandra, né? Oi, Eliandra, tudo bem? As minhas clientes que eu sempre falo com elas. Sim, ela fica levemente adocicada, tá? Para tirar um pouco desse adocicado da maionese de beterraba, você pode adicionar um pouco a mais de vinagre, que vai dar mais acidez, e um cheirinho a mais de sal, mas não chegando ao ponto de ficar salgada, tá? Então, é só um ajustezinho, muitas vezes um pouco a mais para ela não ficar tão docinha, porque dá sabor, tá? Ela fica com um saborzinho de beterraba, não é só cor, tá? Então vamos só fazer um intervalinho aqui, eu já volto para o sanduba. Vamos só pegar a receitinha lá da massa, no farfalha ao molho de carne, no passo número 4. No copo limpo e seco, a gente vai colocar a água. Sim, eu vou precisar de mais uma garrafa de água. Calma, viu? Ela não me ouviu. Você pede para ela mais uma garrafinha de água, Júlia, por favor? Então, nós vamos colocar 1.500 de água. Ah, eu tenho uma aqui. Eu não tinha visto que eu tenho uma aqui. Não vi. Tá bom, obrigada, Júlia. Então, 1.500. Pronto. E aí, o que que a gente vai fazer? Aqui tem duas opções, tá? Então, para quem tem TM5, faz a programação de 15 minutos a 100 graus, velocidade 1. Quem tem TM6, vai lá na função chaleira. Então, cadê aqui a nossa função? Opa! Chaleira. Vou selecionar 100 graus, que é a temperatura que eu quero que chegue a fervura dessa, né, a temperatura dessa água, e vou simplesmente girar o botão. Nessa função chaleira, quando a água atingir essa temperatura de 100 graus, a máquina vai parar. Isso dá em torno de 10 a 15 minutos. Então, na TM5, por exemplo, vocês podem colocar a programação de 15 minutos, 100 graus, velocidade 1. Mas se vocês enxergarem no display da máquina que com 10 minutos ela chegou a 100 graus, você pode desligar e dar sequência na receita. Por que que pode variar? Porque depende se eu estou usando uma água que está gelada em temperatura ambiente, se eu tirei do filtro. Então, tudo isso vai variar a temperatura da água que eu coloquei aqui. Por isso que o tempo pode ser variável, tá? Então, enquanto está aqui aquecendo, voltaremos ao nosso sanduba, quer dizer. Eu tenho que trocar meu fone, que ele está dizendo que está acabando a bateria. O que que era? Você quer que eu reforce? Vocês estão me ouvindo? Só para eu confirmar se o fone está ok. Ótimo. Alguém perguntou que agora não sei o nome. Se, quando vai despejar o óleo, tem que estar com o copinho de medida. Tem, tá? Mantém o copinho de medida.
a gordura passa aqui pelo cantinho do copo e você não fica com a cozinha toda suja para quando tá fazendo a maionese, tá? Então tem que usar o copinho de medida assim. Muito bem. Vamos para o nosso sanduba. Então, aqui eu vou usar essa baguete de gergelim, mas como eu falei para vocês, vocês podem usar qualquer tipo de pão, da preferência de vocês, e que as Carina, crianças o gostem, vídeo né? Sumiu? Sumiu o vídeo? Sumiu. Para mim tá ok. Para mim tá ok. Aqui também tá ok. Agora voltou. Voltou, pronto. Agora voltou. Ai, gente, essa tecnologia. Que bom que voltou. Que bom que estou aí com você de novo. Muito bem. Então, nós vamos passar maionese. Eu passo dos dois lados do pão. E é aquilo que eu falei para vocês. Se vocês quiserem, pode misturar direto no frango, tá? E aí já vai ficar um patezinho do frango com a maionese de beterraba. Agora, vou colocar umas folhinhas. Ai, olha só, a gente conseguiu rúcula. A gente comprou um mix de folhas. Eu vou colocar rúcula porque eu gosto, tá, gente? Então, assim, as folhas. A parte de colocar agora esses adicionais é gosto de cada um. Então, vocês podem usar alface, alface americana. Enfim, ó, eu vou usar rúcula porque eu acho a rúcula sempre um sabor super gostoso. Eu gosto do ardidinho que ela tem. Mas eu super entendo que tem pessoas que não gostam. Então, por isso que pode trocar. Principalmente para criança, né? A gente está falando aí de ter um sanduíche legal para servir como lanche, a gente sabe que as crianças têm mais resistência com folhas que sejam amargas. Então, nesse caso, usa o alface, que o alface é mais suave. Mas procura usar, né? A gente está sempre tentando dar um pouquinho mais de saúde para as crianças. Então, a gente vai tentando fazer eles comerem também um lanchinho mais saudável. Agora, a gente vai colocar o franguinho. Por cima, eu vou colocar a cenoura ralada. Também é opcional. Poderia triturar na Thermomix, tá? Se vocês quiserem, 5 segundos, velocidade 5. Diferença é que o ralado ela fica com esse aspecto compridinho. E na Thermomix não vai ficar assim, ele vai ficar em pedacinhos, tá? Essa é a diferença. Mas se você não quiser passar muito trabalho, naturalmente na Thermomix é mais fácil. Então, pode ser feito na Thermomix. Olha, minha gente. Tá bonito? Maravilhoso, lindo, Ó, lindo a olha esse textura. lado. Maravilhoso. Lindo, apetitoso, né? Gente, até as crianças vão comer isso aqui. Deu Não é possível fome, uma deu criança fome. olhar assim e dizer que não. Deu fome, né? Deu fome. É Ah, mas maldade. vocês viram. Maldade com o Maldade. pessoal online. Super maldade. Maldade. Eu também acho. Eu já falei que eu vou abrir um delivery para quando sai daqui, fica pronto, sair mandando para vocês que estão no online. Gente. Olha que delícia! Maravilha. Então, em 20 minutos já cozinha ali a beterraba, né? Como a gente falou no varoma, monta tudo e vambora. Dá para fazer hoje à tarde no lanche, hein? Esse é fácil. E vocês sabem que tem uma prova, né? Tem aluno novo chegando. A prova é a seguinte: vocês têm que fazer e mandar para prof e provar. Só para saber se está tudo certinho. No mínimo, uma foto vocês têm que mandar, hein? A fotinho tem que ter. No final, a gente vai fazer uma foto com todos os pratos, tá? Eu vou deixar ele aqui do ladinho. Aí a gente vai fazer aqui uma montagem bem bonita para foto. E enquanto isso,
Ah, então, ó, rende bem, tá? Vocês conseguem fazer 4, 6 sanduíches tranquilamente, tá? Então, dá para fazer um bom rendimento. Pode colocar filme e colocar na geladeira. Uhum. Pode pôr na geladeira, se por favor. É que tudo depende do tamanho do pão, né? Mas é, rende bem, tá? Como está a nossa água? Ela está em 65 graus. A gente vai acompanhando para ver qual é a temperatura que ela está. E aí eu já vou aproveitar e vou falar então para vocês sobre as massas. Vocês podem cozinhar qualquer tipo de massa na Thermomix, tá? Até massa fresca. Mas a técnica é utilizar uma velocidade bem baixinha. Então, velocidade colher, para que ela não desmanche. Então, sempre eu vou usar uma velocidade baixinha para fazer o... Eu molhei toda a minha apostila aqui, fiz bagunça. Para eu fazer cozimento de massa fresca. Massa seca, você pode fazer um cozimento com uma velocidade um pouquinho mais alta que a velocidade 1, tá? Que é importante? Sempre pré-aquecer a água. É o mesmo processo que a gente faz na panela. Então, se eu colocar uma panela para cozinhar água, eu vou esperar essa água entrar em fervura para poder colocar a massa. O processo é o mesmo. A vantagem da TM6 é que a gente programa que a gente quer em 100 graus e espera ela trabalhar. Na TM5, como eu falei, a gente precisa programar um tempo, a temperatura e a velocidade, e verificar se nesse tempo foi suficiente. Às vezes, se você pegar uma água gelada, pode ser que em 15 minutos não chegue a 100 graus. Aí você vai ter que programar um pouquinho mais de tempo para poder fazer esse aquecimento prévio acontecer de forma satisfatória, tá? E aí, o que acontece? A gente, assim que chegar na temperatura da água correta, a gente vai adicionar 3 colheres de chá de sal. E aí, poxa, mas é muito sal. Quando a gente cozinha massa, a gente cozinha essa massa numa água salgada. Tá? Então, eu preciso colocar sal na água. Ela vai ficar no ponto de salga correto, porque ela não vai absorver todo esse sal. Então, não se preocupem, tá? Parece que é muito, mas não é. Então, a gente vai colocar o sal, vai colocar a massa. Aqui a gente está usando 300 gramas da massinha farfalle, que é essa que eu mostrei para vocês, que é o gravatinha. Mas eu poderia usar outros. Caso vocês queiram, por exemplo, usar espaguete, quando vocês forem colocar a massa, vocês vão colocar a massa, né? Tipo, colocou o sal, vai colocar o espaguete aqui por cima, nem precisa abrir a tampa. Ele vai ficar girando aqui pelo lado de fora, é bem bonitinho, assim. Fica girando e conforme a massa vai aquecendo embaixo, depois ela vai caindo e faz o total cozimento, tá? No caso do farfalle, a gente vai abrir para colocar. Fala, gente. Colher. Quando for cozinhar massa fresca, velocidade colher. Porque ela é muito mais sensível do que a massa seca. Ah, então, sempre na velocidade colher, para não correr o risco de ela desmanchar. E massa, aí qual é o tempo que a gente cozinha as massas? É sempre a programação é assim, ó. O tempo da embalagem daquele fabricante, 100 graus, aí velocidade 1, se for seca, velocidade colher, se for a fresca. Então, normalmente, quando a gente compra uma massa fresca normalmente é 3 minutos, 4 minutos, não passa disso, a não ser que ela seja muito grossa, tá? Então, tem que ver o que está na embalagem daquele fabricante que você comprou. No caso dessa que a gente vai usar, é a mesma situação, ó. Então, a gente está usando essa massinha aqui, que eu tinha falado para vocês que é da Barilla, e aqui eles falam 10 minutos. Ah, então, o que eu tenho que fazer? Eu vou programar 10 minutos, temperatura de 100 graus, velocidade 1. Ah, e detalhe, eu esqueci de falar uma coisa que é fundamental e importante. Deixa eu ver se eu coloquei aqui. Coloquei, tá na apostila, mas eu estava esquecendo de falar. É usar a lâmina inversa.
Não podemos esquecer de usar a lâmina inversa, porque senão a gente corre o risco de ir quebrando a massa, mesmo numa velocidade baixa. A lâmina da Thermomix é muito afiada. Então, mesmo devagarinho, pode correr o risco de romper a massa, tá? Então, sempre lâmina inversa, seja fresca ou seja a massa seca, tá? Ó, já tá em 90 graus, já tá em ebulição. Então, eu já posso até parar, porque ela já tá em ebulição, tá? Nem preciso esperar chegar no 100. Vou colocar o salzinho. Já coloquei duas bem cheinha. Opa! A massa. Eu tenho já, a gente já deixou previamente separado. Eu tenho 300 gramas bem certinho, tá? Vou fechar. Então, na minha embalagem está dizendo 10 minutos. Então, vamos fazer a programação aqui, conforme a minha embalagem. 10 minutos. Temperatura de 100 graus, inversa, velocidade 1. E vou deixar ela cozinhando, tá? Deixa já previamente organizado o varoma, que a gente vai usar o varoma para escorrer a massa. Tá? Ele vai ser o nosso escorredor de massa nesse momento. Então, a gente já deixa ele aqui. Tem algumas massas que levam mais tempo para cozinhar, às vezes 12 minutos. Então, tudo depende da marca, porque depende da composição dos ingredientes dessa massa. Por isso que a gente vai seguir o que estiver escrito na embalagem, tá? E aí, prontinho. Agora é só esperar que ele já está cozinhando. Querem aproveitar para tirar alguma dúvida neste momento sobre o farfalle, sobre o sanduíche que já foram? Ai, ninguém tem dúvida. Todos os aluninhos prestando atenção, ninguém tem dúvida. Oi? Desconectou? Deixa eu ver aqui. Oi, Karina? Oi, pode falar. Oi, tá Cristina. Funcionando, né, Alê? Pode falar, Cristina, tô te ouvindo. Deixa eu te falar. Você coloca o cesto sob a tampa ou deixa ele aberto como tá aí? Ah, eu normalmente deixo aberto. É uma recomendação para algumas preparações. Não sei, eu perdi meu cesto, inclusive. Para algumas... É porque, assim, dependendo da quantidade que a gente faz, que pode até fazer com 400 gramas de massa, o volume fica maior. E aí, conforme ela começa a ferver, ela tem essa ebulição, pode respingar, tá? É que, como eu já estou acostumada com essa quantidade, eu nem coloco, eu deixo só aberto, tá? Mas tá. Pode manter o cestinho, sim, que ele evita respingos, para não ficar também sujando a máquina, nem a bancada da cozinha. Tá? Ah, entendi. E a quantidade de massa por pessoa, hein? Isso varia tanto, né? Varia mesmo. A média é de 100 gramas de massa por pessoa. Tá? Mas eu vou te dizer que é assim, 100 gramas é bastante, porque ela triplica. Dependendo da massa, se é uma massa fresca, inclusive... Ela fica muito, uma quantidade muito grande. Então, assim, varia em torno de 80 a 100 gramas, um prato bem servido. Tá, tá ótimo. Tá, mais ou menos isso. Então, por exemplo, esse aqui, a gente está fazendo 300 gramas, isso rende para 4 porções facilmente. Vocês vão ver o resultado final, tá? Rende fácil para 4 pessoas, tá? Eu vou pegar... Enquanto nós estamos aqui nesse processo de cozimento, agora nós vamos ter o momento Ana Maria Braga. Faça de conta que eu sou loira, que eu tenho cabelo curto, e eu vou buscar a carne para vocês verem. Posso, Cici? Então, como um passe de mágica, temos 6 horas de cozimento da nossa carninha. E, ó, é a mesma receitinha, tá? É igual, a gente realmente só fez antes. Olha aí, eu vou tombar vocês para vocês olharem. A gente só fez antes para ter, né? Para poder mostrar. Peraí, deixa eu virar vocês. Dá para ver melhor? É que eu não quero despejar para não virar.
Eu vou colocar. Dá para ver? Eu vou colocar no pratinho. Eu já vou mostrar melhor para vocês. Espera aí. Mas é exatamente a mesma receita, tá? Foi realmente só por uma questão de a gente antecipar esse processo de 6 horas que não ia dar o nosso tempo da aula. Vou tirar com uma concha que fica mais fácil. E aí eu levo aí pertinho de vocês para vocês verem. Então, ó, a gente vai ter pedacinhos de carne, a gente vai ter algumas partes que vão ficar ainda um pouquinho desfiada. Gente, o cheiro, vocês não têm noção do aroma. Olha, dá para comer assim, tá? Um pratinho de... Isso é uma sopa de carne, ó. Dá para ver direitinho? Dá para ver bem. Que bom. Agora sim eu vou acabar com o desejo de vocês, né? Se com o sanduba já abriu o apetite, imagina com a carninha agora. Olha, gente, tá vendo o molho como fica encorpado? Ah, ó, sim, tá, e a carne desfiadinha, né? E a carne desfiadinha, ó, tem uns pedacinhos, mas ela já fica mais desfiadinha, ó. Gente, é incrível. Esse método de preparo do slow cooking, ele realmente é demorado, mas ele vale pela riqueza de sabores, a estrutura que você vê de resultado final. Então, é muito legal. Vou ver se o sal tá ok. A gordura some aí, ô Karina? Ela fica misturada no molho. Ela mistura. Eu uso assim, quando eu compro músculo, deixar o tecido conjuntivo não é ruim, porque ele se desmancha com o tempo de cozimento, mas se tiver aquelas partezinhas com gordura, aí você tira esse excesso de gordura antes de usar, tá? Para não ficar um molho muito gorduroso. Então, assim, não fica uma natinha de gordura nem nada, porque isso se mistura no caldo. O tecido conjuntivo ajuda a criar bastante espessamento. Então, isso faz com que a gente tenha um resultado final que não fica aquela camada de gordura. Ah, entendi. Vou passar aí pelo celular para vocês. Ai, gente, vamos ver assim. Gente do céu, vocês têm que fazer essa carne no final de semana. Vocês não estão entendendo o que eu estou dizendo. Tá bom demais. Eu vou deixar todo mundo com vontade. Não, eu juro, tá bom demais. Não é pouco, não. Mas tá muito bom. Muito bom. Vocês vão ver quando montar com a massa. Aí vocês vão entender o que eu estou falando. Tá bom demais. A carne, se é para ficar em pedaços? Tá, tem alguém que perguntou, ó, tá vendo que ela começa a dar uma borbulhada? Então, às vezes, eu acho que o cesto até me atrapalha, sabe? Então, se você estiver do lado, dá aquela tiradinha e deixa ele dar uma borbulhadinha assim em cima. É, alguém perguntou se a carne tem que ficar em pedaços ou desfiada, é isso? Ah, então, quando você for colocar, alguém perguntou sobre os pedaços da carne. Quando você for colocar ela para cozinhar, eu gosto de trabalhar com os pedaços mais ou menos 2x2, porque vai sobrar pedacinhos e uma parte vai desfiar. Eu gosto desse desfiado da carne no molho, porque eu acho que ela envolve melhor na hora que a gente colocar na massa, tá? Se você quiser que o resultado seja só em pedacinhos, corta 3x3. 3x3, ela também cozinha nesse período e ela não vai desmanchar. Ah, então, não vai ficar esses fiozinhos da carne no molho. Ah, então, pode fazer essa alteração. E assim, não precisa ter uma régua, tá? Então, é mais ou menos 2x2. Então, mais ou menos 2x2 é um quadradinho, mais ou menos assim. 3x3 é um quadrado maior. Ah, então, assim, não,
Não precisa coisa de Masterchef, né? Que sai com a régua para fazer tudo certinho. Ah, um saiu dois por três. A gente tem que entender que tem que ser similar. Porque se eu colocar um pedaço um por um e um outro de três por três, eles vão cozinhar de forma completamente diferente. Um por um vai desmanchar 100% e o três por três vai ficar em pedaço, né? Então, tem só que ter essa similaridade. Então, se quiser que fique pedacinhos aparecendo mais, pode ser três por três, que dá certo, tá? Nesse tempo de cozimento. A nossa massinha já está quase cozida. Deixa eu só colocar para cá. E aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar o varoma e vai despejar a massa aqui dentro para usar o varoma como escorredor, tá? Há 20 segundinhos. Pronto. Já dá para ver que a massa está cozida. A gente, quando a gente tem o hábito da cozinha, a gente bate o olho no ingrediente e a gente já sabe se ela está cozida ou não, né? Já está com carinha bem de cozidinha, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Caso não tivesse bem cozida, você pode daí programar mais 2 minutos, 100 graus, velocidade 1, na rotação inversa, tá? É a mesma situação de um arroz. Quando a gente cozinha um arroz que é mais novinho, ele chega no ponto em 20 minutos. Se o arroz é muito seco, ele é um pouco mais antigo da colheita, ele está mais seco, ele vai demorar um pouco mais para cozinhar. Então, às vezes as pessoas dizem assim, nossa, eu faço um arroz e um dia ele fica empapado e outro dia ele fica seco. Porque comprou de, às vezes, marca diferente, lote diferente, porque depende do ingrediente. A massa, ela também pode ter essa característica. Ah, ela é industrial, ela deveria ser padronizada, mas mesmo os padronizados, dependendo do ingrediente, pode fazer uma diferença. Então, se você provou, viu que está firme ainda, está muito al dente, então você coloca mais 2 minutinhos e faz a programação continuar, tá? Esses ajustes, a gente tem que ter um pouco de sensibilidade de feeling para conseguir chegar num resultado final bom, porque os ingredientes são diferentes nos lugares do mundo, em cada, né, cidade. Então, a gente precisa ter esse feeling de, muitas vezes, colocar um minutinho a mais, se for necessário. Então, vou coar a massa. Claro, tenham cuidado quando forem fazer esse processo para não se queimar, né? Então, coloca lá na pia, deixa escorrer no varoma. Usa a base do varoma, usa a tampa do varoma como base para conseguir, para não sujar, né? Não ficar pingando. Eu queria uma colher grande, você tem aí? Por favor. Eu não vou misturar tudo, qual que é o passo, tá? Você pegou agora o farfalle, coloca num recipiente bem lindo, aquele seu recipiente. Aquela travessa de porcelana que você só usa em momentos especiais, porque esse prato é muito especial, então você vai caprichar na mesa, né? Vai dar aquela caprichada, obrigada, sim. Então você vai colocar na travessa a massa e vai pegar o molho que está na sua Thermomix, que Cici já está levando. Não tem problema, pode levar, tá, sim. Não, pode levar, eu já usei daqui. E vai virar na travessa e vai misturar tudo. Por que eu não vou fazer isso? Porque, como eu falei para vocês, são 6 horas de cozimento e eu preciso também usar para a turma da tarde. Então, eu vou misturar um pouquinho no... Acho que eu vou misturar até aí, sim. Que vai aparecer melhor aqui a minha mistura. Então, eu não vou fazer o total, tá? Então, é só por isso, para a gente ter também para os nossos aluninhos da tarde a carninha pronta, mas o que eu vou fazer?
Imagina que essa é que essa não é a minha travessa mais linda, sim. Vê se tem uma travessa mais bonita ali. Não, eu vou servir naquele prato. Tá tudo organizado. Ó, gente. Vou colocar um pouco da massa. Então, rende bem. Por isso que eu tô dizendo pra vocês. Isso aqui dá 4 porções com facilidade, tá? Deixa eu já virar tudo. Dá 4 porções e para se servir, que ficou com vontade de comer mais, dá para repetir. Aí eu vou deixar assim. Eu gosto de massa com bastante molho, e vocês? É para comer molho, eu quero bastante eu molho. Eu também, ó. Eu gosto muito eu molho. Ah, eu também. Então, ó, só misturei. Olha isso, gente do céu. Agora eu vou matar vocês de fome. Peraí, vou fazer uma porção servida já. Se vocês quiserem, pode ralar um queijinho na Thermomix, 8 segundos, velocidade 10, e você já tem queijinho parmesão ralado facilmente. Para colocar por cima, se vocês quiserem, né? Eu costumo não colocar queijo na massa, não gosto, não sei porquê, mas eu acho que muda o sabor do molho. Eu gosto de sentir o sabor do molho. Ah, Karina, eu tenho uma dúvida, uma pergunta. Por favor. É, esse queijo parmesão, por exemplo, toda vez que vocês falam, que a Thermomix, que o Cookie Dough fala para ralar, a gente bota, rala assim, né? 8 velocidade, 8 e velocidade 10. Só isso. Que eu li, não sei aonde, no próprio Thermomix, no livro, eu acho, dizendo que quando o ingrediente for muito duro, é melhor usar turbo, com pulsão 3 vezes, por exemplo, 3 segundos, 1, depois 2, depois 3. Qual seria o que prejudica menos a lâmina? Então, eu também tinha essa orientação de que tinha que usar o turbo. Quando eu fiz o primeiro curso para desenvolvimento de receita, era dessa forma. E agora a gente passou por uma atualização. O último que eu fiz faz uns... macarrão sem queijo é igual a... Eu não consegui ler tudo. Júlia, lê para mim a mensagem. Amor, sem beijo. Adorei essa. Mas eu não gosto do queijo no macarrão. Adorei essa. Então, Cristina, voltando... então, assim, ó, nessa última atualização, o curso que a gente teve... que faz uns 6 meses, não, faz um pouco mais, faz quase um ano, eles modificaram isso, e tanto que as receitas do Cookie Dough, elas vão direto para a programação 8 segundos, velocidade 10, tá? Eles justificaram que pelas pesquisas que eles já fizeram, todos os processos de assistência técnica que eles já revisaram, que tudo fez crer que quando a gente usa o turbo no parmesão, a gente pode danificar a lâmina mais rapidamente do que quando usa direto. Mas assim, não é que danifica, é com o tempo de uso, sabe? Então, tipo assim, 2 anos usando o turbo teria um prejuízo maior do que se fizesse direto. Então, os engenheiros chegaram a essa conclusão, eu também sempre usei o turbo, mas faz mais ou menos um ano que mudou isso, e aí agora a recomendação é fazer direto. 8 segundos, velocidade 10, sem usar o turbo. Tá, o mesmo com chocolate, então. Por isso que... Então. Só que o chocolate tem alguns, principalmente barras profissionais, que são grandes os pedaços. Grossos. Então, assim, eu prefiro diminuir bem o pedaço... para ele não entrar muito grande na máquina. E aí, sim, 8 segundos, 10, velocidade 10. Porque eu fico com medo de prejudicar a lâmina. E eu uso bastante esse processo de pulverizar o chocolate, mas eu procuro fazer pedaços menores. Ah, tá ótimo. Tá, obrigada, Karina. Tá, imagina. Gente, Karina, o que vocês acham? Vocês querem vir almoçar comigo hoje? Olha, isso é uma maldade com a gente, sinceramente. Gente, olha isso. Tô falando para vocês, o prato de vocês amanhã vai ter que ser essa massinha, tá? Mas só vai ganhar certificado e estrelinha
Quem fizer o prato me marcar lá no Instagram, que eu compartilho, hein? Eu adoro ver quando vocês ficam produzindo. Ó, o meu Instagram é esse aqui, ó. É Karina Boniatti. Marca Thermomix também, né? Porque senão a Thermomix vai ficar com ciúmes, tá? Então, marca Thermomix Brasil e aí me marca também. Daí eu compartilho. A Thermomix também compartilha. Eles compartilham tudo que a gente posta. Alguém tem perguntas sobre essas delícias? Eu estava vendo a Adélia fugiu, agora não estou mais vendo ela. Eu tenho só uma dúvida sobre o queijo ralado. Por favor, pode falar. É melhor a gente fazer no turbo ou não? Então, era isso que eu estava explicando para a Cristina. Até então, eu também, a primeira vez que eu fiz o curso de desenvolvimento de receitas, a orientação era usar o turbo, tá? O turbo 2, 3 vezes, até ele ficar semi-quebrado. Mas faz mais ou menos um ano que a gente teve uma atualização no curso do desenvolvimento de receitas, com novos tópicos, até porque estavam entrando todas as novas funções da TM6. E eles nos apresentaram essa outra versão, que agora tem que ser 8 segundos, velocidade 10, direto, sem usar o turbo. Por quê? Eles entenderam, os engenheiros entenderam, que com o tempo de uso, então 2, 3 anos de uso, a máquina, a gente usando para quebrar alimentos duros, o turbo, a lâmina, ela se desgastou mais do que se a gente usasse a programação direto. Mas assim, não é que ela estraga imediatamente, isso foi tipo desgaste ao longo dos anos. E como eles querem que o produto tenha longa durabilidade, eles avaliam isso. Então, nesse momento, a orientação é 8 segundos, velocidade 10, direto. Claro que eu sempre digo assim, não vai colocar o pedaço do queijo parmesão inteiro, assim, sabe? Faz pedacinhos, tipo, 3x3, mais ou menos, né? Um pedaço um pouco menor do que o pedaço em si da barra de queijo, para poder triturar mais facilmente. E, no caso, isso seria a mesma coisa, então, com gelo, Karina? Mesma coisa que com o gelo, o processo é o mesmo. Então, no caso, a gente teria que parar de usar o turbo para essas coisas mais fortes e mais duras. Mais duras, assim. Isso. Foi essa a orientação que eles nos deram e eu vejo que todas as receitas do Cook Do, que tem queijo parmesão, que tem gelo, estão dessa forma. E as receitas do Cook Do, elas passam por uma revisão da equipe. A central de desenvolvimento das receitas fica na Suíça. E é lá que eles fazem toda a revisão. Por exemplo, nesse momento, o nosso livro 2 está sendo revisado por essa equipe para saber se todos os passos que a gente incluiu, porque eu tenho uma equipe que trabalha comigo na inclusão das receitas para a plataforma. A gente já está com o livro 2 e o 3 totalmente organizados. Mas está passando por essa revisão lá. Então, quer dizer, quando chega lá, eles atestam isso, né? Então, e todas as receitas que a gente vê no Cook Do estão dessa forma. Então, é essa a nova orientação. No início, eu fiquei com um pouco de medo, assim. Eu estava muito acostumada a usar o turbo. Mas eu passei a usar dessa forma e nunca tive problema. Eu uso bastante nas máquinas aqui da cozinha e a gente nunca teve nenhum problema de quebrar a lâmina. Eu não sabia, eu também geralmente quando eu estou fazendo uma receita do Cook Do, eu saio, vou para o turbo e depois volto para poder fazer o processo, né? Sim, com medo de estragar a lâmina, não é? De estragar a lâmina. Eu também, no início, eu fiquei muito apreensiva, assim, é que agora eu já acostumei, né, fazer um tempo já que eu estou usando dessa forma, mas eu também ficava bem apreensiva. Mas eles justificaram que a longo prazo, isso faz uma melhor manutenção da lâmina, que o turbo geraria um desgaste. E é no fio da lâmina, né? Para diminuir a questão do fio dela. Ela se torna com menor potencial de corte. Ok, obrigada. Então, a gente vai seguindo as novas orientações, né? Sim, com certeza. Obrigada. Imagina, pode ir falando que eu estou ouvindo. Tá. O Karina, quando a gente estiver falando aqui. É a Karina de novo, Cristina. Deixa eu te perguntar, essas receitas da Thermomix Brasil no blog e tudo, elas vão entrar no Cook Do também? Elas já estão, né? Já estão todas testadas.
Na realidade, elas estão praticamente sem... cento já. O que acontece é pela voz. Lembro, então, eu já tô reconhecendo pela voz. É, então, o que acontece? Como precisa, todos os países, eles passam por essas revisões. Então, a gente está, eu costumo dizer assim, a gente encalhou nos livros, sabe? Então, primeiro, a gente precisa ter os 3 livros publicados para a gente partir para a publicação das receitas do blog. A gente tem feito algumas coleções. Então, assim, teve a coleção das receitas de Natal, tem a coleção... A gente já está organizando algumas novas coleções, né, os livros na sequência. Então, a expectativa é que o livro 2, pelo que eles nos deram de retorno, é que até o mês que vem a gente já tenha a liberação do livro 2 e na sequência o 3, porque a gente já mandou todo o material para eles. Ah, sim. E a gente fica aqui nessa ansiedade, sabe, de fazer a coisa funcionar. Pela gente, seria assim, eu tenho uma equipe que trabalha comigo e as meninas fazem toda a revisão das receitas, todo o passo a passo do cookie-doo, tudo que a gente coloca na plataforma, e a gente olha e a gente já vê que está tudo perfeito, era só dar um publicar, assim, sabe, para sair na plataforma. Mas a gente não pode, a gente tem que esperar processos, né? Então a gente fica aqui tomando chá de maracujá para ficar calma, para esperar o tempo passar. É porque fica mais fácil catalogar, né? Tudo, sabe? Com certeza. Aí eu fico enlouquecida. Às vezes eu pego o negócio do cookie-doo e falo, não, mas aquilo é do blog do Thermomix. Aí eu vou... É uma complicação, sabe? A gente fica tudo... Não, é muito mais fácil quando está aqui, né? É. E já está sendo verificado também a questão de liberar o uso do aplicativo aqui no Brasil, porque tem um aplicativo que se usa lá na Alemanha, e em Portugal também, mas ele precisa de algumas certificações, então já tem um pessoal vendo isso também para não ser só um site, né? Para ser um aplicativo que a dinâmica de uso é mais fácil. É isso. Mas é o mesmo conteúdo do site do cookie-doo, mas seria uma dinâmica de uso mais tranquila. É, então já está sendo verificado isso também. Enfim, a gente fica esperando, né? É, para que o quanto antes tudo isso já comece a andar. A minha expectativa é que depois que eles liberarem livro 2 e 3, eles digam para a gente assim, pode publicar tudo. Eu não perco a esperança. Não, com certeza. Que a gente já está com praticamente todas as receitas colocadas na plataforma. É, e é interessante que para fazer isso, como muitas receitas que estão no blog da Thermomix, elas são antigas, tem receitas de 2011, 2012, 2013. A forma de pensar na lógica da receita mudou um pouco. Mudou. Então, agora a gente tem algumas coisas mais dinâmicas. Então, teve algumas receitas que, para colocar na plataforma, a gente teve que testar de novo. Aí eu já aproveito, vou mudando uns temperinhos, eu vou colocando umas coisas para deixar mais gostosa. A gente faz uma nova foto para poder colocar na plataforma. Então, a gente teve um trabalho bem bacana aí nessa revisão das receitas, para que elas se ajustassem para a plataforma cookie-doo. É espetacular como você consegue manter a linha, manter a forma, experimentando tanta comida. Não, mas é que eu só... É assim, ó, se for um dia de receita na cozinha, eu não como mais nada, são só aquelas receitas e é só uma provinha, porque senão não dá, não. Senão eu vou dar aula assim, ó, no mês que vem para vocês. Super obrigada, não, Karina. Você é maravilhosa. Muito obrigada. Imagina, eu adoro vocês, vocês sabem disso. A aula não tem graça se não tem alunos assim como vocês. Cici, eu preciso de um copinho. Vamos para o nosso chocolate quente, minha gente. Karina, eu tenho uma dúvida rapidinha. Por favor, sobre a polpa de fruta, que às vezes eu tenho uma receita de coquetel de frutas com polpa. Aí como é que eu faço para bater essa polpa? Porque às vezes eu vou no turbo, vou nesse 10-10. Depende, Alê, do tamanho da polpa. Se você tiver uma... Deixa eu ir mais pertinho para a gente mostrar o tamanho. Não. Se for aquela polpa de fruta, que ela é mais ou menos desse tamanho, quadradinha, eu melhor corto em cortar em quatro. É, melhor cortar em quatro.
Aí você já pode ir direto, é, tipo 10 segundos, velocidade 10. Você coloca os outros ingredientes junto para bater? Sim, coloco. Então, melhor ainda. Tá? Então, coloca os outros ingredientes, tipo 10 segundos, velocidade 10. Depende daí da preparação em si, às vezes um minuto. Que aí vai depender daquilo que você está fazendo. Tá. Mas só corta o tamanho para ela ficar menor. É porque às vezes eu vou em turbo, aí bato duas vezes em turbo, aí depois eu vou pro 10, 10, até ela ficar homogênea. Uhum. Mas pronto, pode ir direto, então, na 10, 10. Certo. Era isso. Obrigada. Imagina. Vamos, então, para o nosso chocolate. Chocolate quente. Então, vocês podem pegar a receitinha do chocolate. Esse é um chocolate básico. Ah, então ele não tem, ele não é aromatizado com alguma coisa muito diferenciada, o marshmallow vai em cima, e o marshmallow veio muito por conta das crianças, né, de dar essa coisa de um chocolate diferente. A gente conseguiu até um marshmallow colorido, que criança adora, né, coisas coloridas, então para ajudar nesse processo. É, mas eu também descobri nessa minha jornada de marshmallow, porque eu não sou uma pessoa que come marshmallow, não tenho esse hábito e tal. Minhas sobrinhas até têm, mas sabe, não é uma coisa que eu prestei atenção. Eu descobri que adultos também gostam muito de marshmallow. Foi um sucesso o dia que criamos essa receita aqui na Casa Thermomix. Todo mundo comeu marshmallow. Então, não são só as crianças. Os adultos também gostam de marshmallow. É aquele marshmallow que compra para aniversário de criança? É, ó, que eu vou ir pertinho aí para mostrar para vocês. Ele mesmo, ó, parece uma nuvenzinha. Ah, isso é horrível. Então, Ale, eu não me lembrava quando foi que eu provei em algum momento. E aí chegou o marshmallow, eu fui provar o marshmallow. E, gente, ele é fofinho, ele parece uma nuvenzinha. Mas, tipo, tem gosto de quê esse marshmallow? Tem gosto de nada? Mas eu descobri que tem muita gente que ama marshmallow. Aqui foi uma festa, foi um sucesso o dia que a gente trabalhou com marshmallow. Acabou, inclusive, o estoque de marshmallow naquele mesmo dia, só para você ter uma ideia. Todo mundo amou o marshmallow. Julinha, que está aqui do meu lado olhando as mensagens de vocês, inclusive está de olho no marshmallow, entendeu? Ela não está nem prestando atenção na aula, ela só quer o marshmallow. Bom, minha gente, vamos lá. Então, assim, eu vou colocar para aquecer e aí eu vou falar das particularidades dessa receita. Então, são 500 gramas de leite. O leite, vocês podem usar o leite que for da preferência de vocês. Eu vou colocar aqui para aquecer e daí eu já falo das substituições, tá? O creme de leite, então, são 200. A gente vai aquecer 10 minutinhos a 90 graus. Também posso colocar na função chaleira, tá? Eu vou fazer como se, por exemplo, a pessoa tivesse TM5 e aí ela não consegue fazer a programação pela chaleira, pode fazer dessa forma. Mas para quem tem TM6, coloca lá na chaleira ou no aquecimento 90 graus. Quando chegar no ponto, a máquina vai avisar, tá? Então, enquanto isso, eu vou falando das particularidades da receita. Então, assim, leite integral, eu posso substituir por qualquer tipo de leite, inclusive pelos leites vegetais, não tem problema nenhum, tá? Então, pode ser qualquer leite da preferência de vocês. O creme de leite... Fala. Olha aqui, ó, chegou mais uma pessoa dizendo que tá de olho no marshmallow, gente. Vocês não estão entendendo. Tá todo mundo de olho no bendito marshmallow, ó. A Silvana estava de férias. Silvana voltou hoje das férias. E ela só veio por conta do marshmallow, entendeu? Creme de leite. O creme de leite, ele vai dar uma consistência mais leve pro nosso chocolate quente. Agora, se porventura você for uma pessoa que quer usar o leite vegetal, e aí, no caso, creme de leite vegetal pronto, não tem muito gostoso. Você pode até fazer o seu, batendo, por exemplo, amêndoas numa concentração menor de água. Timinha, você fecha para mim a porta, porque senão fica muito barulho da cozinha. Obrigada.
Então, assim, eu posso fazer um creme batendo amêndoas com água para ele ficar bem consistente. Mas você também pode fazer sem. Você pode, a partir de um leite de amêndoas, por exemplo, o leite de amêndoas ele já tem uma viscosidade maior do que o leite tradicional. Então, eu já tenho um resultado de consistência melhor a partir do leite vegetal. Então, se eu não usar o creme de leite, eu posso usar direto 700 gramas de leite daquele leite que a gente for utilizar. Chocolate, eu sugiro meio amargo, porque particularmente eu acho que o ao leite ele fica muito doce. Tá? Então, eu acho que o meio amargo ele é a melhor opção para ter uma cremosidade, ao mesmo tempo que eu não tenho um excesso de açúcar, tá? Daquela doçura. E aí, eu gosto muito de aromatizar o chocolate quente com especiarias. Então, se vocês quiserem colocar canela, cravo, eu gosto de colocar cardamomo, que eu acho que dá um sabor super gostoso. Então, vocês podem tanto colocar nessa parte, só que depois vai ter que coar. Eu faço normalmente um sachê. Pego um pedacinho de tecido, um etamine branquinho, coloco as especiarias dentro, fecha com um barbante, então vira um sachêzinho. E nessa hora que está aquecendo o leite, você coloca dentro, depois você só tira. Tá? Então, eu acho que cardamomo dá um sabor muito legal, fica bem interessante, canela, que combina super. Então, são formas de aromatizar que ficam legais. Já fiz aromatizado também com raspinhas de laranja, que combina super com chocolate. Só que aí, para usar a raspinha de laranja, você vai adicionar lá no final. Depois que você colocar o chocolate aqui dentro, misturou tudo, aí, por último, coloca as raspinhas de laranja. Porque se você colocar agora, a raspinha de laranja vai perder o sabor. Ah, então, para manter, para preservar o sabor dela, tem que ser só no final mesmo, tá? E o marshmallow vai entrar na hora de a gente servir o nosso chocolate quente. A gente vai colocar na parte de cima. Então, deixa eu colocar... cadê a canequinha? Aqui. Ah, o chocolate, eu também lembrei de falar para vocês que se alguém for intolerante ao leite, né, e faz a opção por utilizar os leites vegetais, existem várias marcas de chocolate que não têm a proteína do leite e pode ser substituído, pode usar, não tem problema nenhum, tá? Então, pode usar chocolates variados. Essas medidas fazem com que o resultado final seja bem cremosinho, tá? Então, por isso, tentar seguir as medidas. Está em 75. Aproveitando para falar para vocês, ó, a máquina nesse momento aqui no cozimento lento, ela tava parada, ela voltou a funcionar agora, só porque eu comecei a falar. Então, é aquilo que eu falei para vocês, ela vai ter um funcionamento intermitente, ela funciona um pouco, ela para, depois ela volta a funcionar de novo e ela gira bem devagarinho, tá? Então, ela vai ficar fazendo aí o total de 6 horas. Faltam 4 horas e 50 minutos para a gente ter mais um molhinho com carne prontinho. E por que que a gente trabalha todas as vezes que vocês forem aquecer leite? Isso é legal, que vocês podem achar em algumas receitas. Todas as vezes que vocês forem aquecer leite, creme de leite, a gente trabalha com a temperatura de 90 graus. Por quê? Porque o leite ferve e ele sobe. E ele faz isso em torno de 95 graus, tá? Então, é por isso que a gente trabalha com 90, senão vai transbordar na máquina de vocês. É o mesmo processo de quando você ferve o leite numa canequinha no fogão, tá? Você dá as costas, ele transborda. Ele chegou em 95 graus, ele transborda. E na máquina acontece a mesma coisa, tá? Então, sempre que vocês forem aquecer leite, creme de leite, no máximo a 90 graus. Ó, já chegou a 90, eu nem preciso esperar o tempo total. Por isso que se eu tivesse colocado em chaleira é mais fácil, porque ele me avisa quando chega naquela quantidade de temperatura que eu solicitei. Vou colocar o chocolate quebradinho. E aí a gente espera alguns segundinhos, só para começar a derreter. E aí a gente já vai bater para finalizar. Então, a gente vai bater... Opa!
Um minuto. Não precisa de temperatura. E a gente vai até a velocidade 4. Querem aproveitar para tirar alguma dúvida? Por escrito foram todas, né, Júlia? O que é cardamomo, mãe? Cardamomo é uma semente, é uma especiaria. Ela é uma sementinha pequenininha. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Que eu já aproveito para te mostrar. Tem. É. Ó, o cardamomo é uma semente bem pequenininha. Ó. Ah, esverdeada? Isso, esverdeada. E para dar sabor, a gente tem que romper essa película que tem nela, e aí dentro tem as sementinhas que vão dar o sabor. Será que vai aparecer? Peraí. Peraí que eu vou colocar na minha mão. Ah, quer dizer que é a semente disso. Ó, tem as sementinhas dentro. É, o que tá dentro dessa baga, na realidade, o cardamomo é uma baga, e o que tá dentro é a sementinha, que é o que dá o sabor. Gente, isso tem um sabor maravilhoso. Ele é meio adocicado, meio fresco. É muito bom. É uma especiaria indiana. Tá, esse aqui até já está meio passadinho. Quando fala assim cardamomo, a gente tem que abrir e tirar essa semente ou não? Joga inteiro ele. Joga inteiro. Pode jogar com a casquinha, com a baguinha também, mas você precisa abrir para que esse sabor da sementinha saia. E o ideal é que a sementinha esteja preta, tá? As minhas estão tudo beijinho, eu acho que o meu cardamomo tá ficando velho. Uhum. Não que ele perca o sabor, tá? Mas quando a sementinha tá preta, tá escura, é onde tem mais sabor. Nossa, eu tô no terceiro que eu tô abrindo e tá assim também. Acho que o meu cardamomo tá velhinho, coitado. É, mas aí você... Ó, dica, faz cafezinho preto, aquele expressinho básico. Você pegou a xícara, abre uma baga, ó, só dá uma, faz um rompimento da baguinha, coloca dentro da xícara e extrai o café em cima do cardamomo e toma. É outro café. Só de colocar uma baguinha de cardamomo no cafezinho expresso. Fica super gostoso. Super. Ele é muito aromático. Então, minha gente, temos aqui o chocolate quente, a espuminha, com tudo que a gente tem direito. Dá para ver aí a delícia? Aí, eu tomaria assim, tá? Desse jeitinho, quer dizer, eu colocaria as especiarias junto e tal. Mas já que a gente está pensando em deixar as crianças e alguns adultos felizes, então a gente vai colocar o marshmallow. Quando você coloca o marshmallow em um líquido quente, ele começa a desmanchar. Ah, então, na realidade, é isso que as pessoas querem, né? Essa misturinha e tal. Então, conforme daí agora você pega a colher e você vai misturando, ele vai desmanchando, tá? Eu só não vou fazer isso porque então eu vou montar os três pratos aqui na frente para a gente conseguir fazer a visualização de tudo, mas o normal seria nessa etapa misturar com a colher e ele desmancha, tá? Para dar a graça do negócio. Deixa eu só arrumar aqui, que daí a gente já coloca todos os pratos aqui na frente para vocês visualizarem a aula. Gostaram da nossa aula? Das nossas receitinhas? Muito, muito. Adorei também, adorei, como sempre, né? Que bom. Como sempre você arrasa. Ah, imagina. A gente está planejando. Obrigada. São os olhos de vocês. Nada disso. É, a gente está tentando organizar um curso especial, um workshop especial
de sous vide, tá? Tem muitas pessoas pedindo, então a gente está organizando. Mas eu não sei se a gente vai conseguir para o próximo mês, mas no máximo em agosto vai rolar um especial sous vide também. Hoje a gente fez o slow cooking, né? Mas a gente quer montar um curso 100% de sous vide, né? Com várias receitinhas, com uma tabela montada com as proteínas, com os tempos, com as temperaturas adequadas. Por isso que dá uma logística de trabalho um pouco maior. Mas a gente está fazendo isso. Fabi, fica tranquila, você tem que sair, você fica super à vontade. Temos aqui, então, todos os nossos pratos. Dá para ver aí? Ah, que lindeza! Muito bem. Deixa eu baixar aqui um pouco, para ficar melhor para vocês enxergarem. Bom, gente, aí... Esse foi o nosso workshop de férias. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem continuar aqui comigo, que eu vou tirando as dúvidas, não tem problema. Mas quem não tem mais dúvida, fica à vontade para sair da sala. A gente se vê no próximo mês. A gente tem feito sempre esses workshops na última semana do mês, tá? Então, na última semana de agosto, a gente vai se encontrar de novo, se Deus quiser, tá bom? E quem tem dúvida pode ficar aqui comigo. Tá, olha, não é nem dúvida, Karina, é uma sugestão. Diga. Se interessar. Eu acho que também tem alguns pratos que são assim, são médios para se fazer, não são tão fáceis, né? Uhum. E aí, esses com essa dificuldade média, é que eu acho que a gente começa a ter muito mais dúvida, porque aí a gente vê a tua técnica, como é que você faz, uhum. Então acho que isso seria talvez uma sugestão interessante. Interessante, com certeza. Se você já identificou alguma receita que tenha esse conceito, assim, que são um pouco mais trabalhosas, e que achar legal me passa. Tá. Que a gente já vai pensando em receitas desse modelo, não tem problema não. Que eu acho interessante que você, como é uma profissional, você tem a técnica e tudo. Para você é tudo facílimo, né? É tudo. Mas para mim, por exemplo, é tudo dificílimo. Agora eu já estou pegando embalo, eu amo essa máquina. Nossa, foi o melhor investimento da minha vida. Então, é bom, né? É, um espetáculo. E então, esse negócio médio, às vezes eu falo, médio, não vou nem fazer que vai dar errado, sabe? Então vendo não, você não fazer medo, a primeira vez... Abre as portas, sabe? Realmente. Com certeza. Tá ótimo. Não, se você identificar alguma, você já me passa que eu já vou pensando sobre isso sim, tá? Tá ótimo. Tá excelente. Que bom. Eu vi aqui a mensagem de algumas pessoas que estão saindo. Obrigada, pessoal. Obrigada pelo carinho de vocês. Eu fico sempre à disposição, viu? Mais dúvidas agora. Mas muito obrigada, Karina. Como sempre, espetacular. Obrigada. Não é dúvida, beijo grande. Não é dúvida, não, mas adorei te ver aqui em Salvador, viu? Ai, que bom, Alê. Obrigada, viu? Nossa, foram dias tão bons aí em Salvador. Ô, terra é bom demais. Muito bom. É bom demais. Muito bom. Eu sou suspeita, eu adoro Salvador. Eu sempre falo, eu acho que na minha outra encarnação eu devo ter nascido em Salvador. Porque eu chego em Salvador e eu me sinto em casa. Ai, aqui é maravilhoso, é bom demais. Volte sempre. É muito bom. Volto sim, com o maior prazer. Adorei. Tá bom. Obrigada. Beijo, tchau. Beijo, tchau. Beijo, então, para todo mundo. Obrigada. Nos encontramos, então, no mês que vem, viu? Obrigada a você. Beijo, Karina. Tchau. Obrigada. A aula foi maravilhosa. Parabéns. Que bom, perfeito. Adélia. Obrigada. Perfeito. Tchau. Tchau.